Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Império das Artes. Eu sou o professor Raul Castro e hoje estaremos a analisar um dos quadros mais importantes e representativos do neoclassicismo. Estaremos a falar do quadro A Morte de Sócrates, do pintor e revolucionário Jacques-Louis David. Jacques-Louis David já teve sua obra O Juramento dos Horácios analisada aqui em nosso canal. E recomendamos que assista ao vídeo para entender melhor suas posições políticas e sua associação com a escola artística do neoclassicismo. Vamos começar por partes, porque é uma obra que agremia detalhes plurissignificativos, bem como leituras e releituras, além da compreensão de fatos históricos que o motivaram, bem como Jacques-Louis David o interpretou. A obra teve uma ampla recepção e renomado reconhecimento imediato. Inclusive, ela está em uma famosa gravação no Salão do Louvre de 1877, pertencente ao italiano Pietro Antonio Martini. A peça captura inúmeros visitantes, paredes cheias de pinturas e a morte de Sócrates sendo encontrada próximo ao centro da pintura na linha inferior, logo abaixo do grande retrato de uma mulher em um vestido. Ele se destaca com seu arco aberto, pairando sobre um trio de convidados conversando. Mas antes de entrarmos a fundo na obra, precisamos esclarecer duas coisas importantes. A primeira é que ela foi baseada em Fédon, livro que narra a morte de Sócrates. Em 399 a.C., os tribunais atenienses condenaram o filósofo Sócrates por impiedade, declarando que ele estava corrompendo a juventude e não adorava os deuses da cidade. Ele foi condenado à execução por envenenamento por cicuta. Seu protegido Platão contou no Fédon que Sócrates não fugiu nem chorou por causa de sua morte iminente. Em vez disso, ele tratou sua execução como sua lição final. Tomando o veneno diante de seus alunos, ele o fez enquanto ensinava sobre como ele acreditava na imortalidade da alma e, portanto, não temia a morte. No entanto, seus amigos e alunos choraram ao seu redor. A segunda é que essa obra não foi apenas para retratar uma história, mas sim fazer propaganda com ela. A tela foi inaugurada em 1787, 2 anos antes da tomada da Bastilha, que seria o início da Revolução Francesa. Ela foi encomendada pelos irmãos Trudaine de Montaigne, 2 reformadores políticos radicais que clamavam por uma reviravolta nas normas francesas por meio da promoção de um sistema de mercado livre. Para eles, Sócrates foi um herói que se sacrificou aos seus princípios em vez de aceitar o banimento e a vergonha. Nessa pintura de estoicismo em face da morte, Davi estava criando um guia através da imagem do filósofo de como os rebeldes deveriam avançar em direção a seus objetivos, não com covardia e clamor como os alunos de Sócrates, exceto por Platão e Críton. A obra teve inspiração na peça A Morte de Sócrates, de Charles Alphonse, de 1650, a qual já se nota Sócrates com a cicuta, alguns discípulos no chão, bem como ao fundo, soldados no arco à direita da tela, já com aspectos de profundidade e de perspectiva. Na obra de Davi, são colocados novos direcionamentos e novas releituras, bem como novos personagens. A cena acontece numa sala em estilo romano. Ao lado do mestre estão 9 de seus discípulos. Alguns personagens são identificáveis. Vamos a alguns deles. Com exceção do rapaz que segura a taça de veneno, as pessoas presentes no ambiente fazem parte do círculo de amigos do filósofo. O moço, vestido de vermelho, foi encarregado de levar o veneno e testemunhar a morte de Sócrates. Mas ele também se encontra visivelmente perturbado, virando-se e tapando o rosto para não ver a cena. Suas vestes são vermelhas, o que aqui simbolizam a morte, e contrasta com as cores de Sócrates, o branco, retratando pureza e imortalidade, ou seja, vida eterna. O heroísmo do filósofo e a injusta sentença são demais para ele, que aperta os olhos com os dedos.
O que segura a perna de Sócrates é Criton, um dos discípulos mais queridos de Sócrates. Em Fédon, ao ser anunciada a sentença, ele tenta convencer o mestre a fugir. Interessantemente, Jacques Louis David faz uma assinatura abaixo de seu assento. Acredita-se que esta colocação de assinatura significa que Davi se relacionou mais com Criton. O escritor Victor Muller sugeriu que isso possa significar que o pintor se via como alguém que se agarra à moral e aos valores que Sócrates representava, que é sugerido pela maneira como Criton se agarra à coxa do filósofo. O homem que está no arco em pé e se escondendo é Apolodoro. Segundo Platão, Sócrates foi obrigado a pedir que ele fosse embora, tamanha era o transtorno em que se encontrava. O pintor Davi optou por colocá-lo na sombra, mais afastado do grupo. Além disso, quando contamos o número de personagens, vemos que temos 13 pessoas, Sócrates mais 12, fazendo alusão aos discípulos das escrituras bíblicas, colocando agora Sócrates como um novo Jesus Cristo. Sócrates é sem dúvida a peça central da obra, sendo aqui retratado em uma posição de desafio e rigor. Seu corpo é invejável, seu rosto é limpo e claro, toda a luz o evidencia, mas não teme a morte, mas sim a desafia. Claro, esse retrato aparece de maneira idealizada, haja vista que Sócrates já teria mais de 70 anos e não teria esse porte físico. No entanto, o realismo aqui é descartado, pois o que importa é o conceito magistral da peça. As correntes abaixo de Sócrates representam duas simbologias. Uma, que com a morte Sócrates alcançava a liberdade, mas também para muitos representa o fato de que Sócrates tinha a chance de fugir, conforme o pedido de seu discípulo Criton, mas não fez. Ao invés disso, deve-se abraçar a morte, representando a certeza de sua filosofia, representando a honra, o autocontrole e o destemor. Ao lado de Sócrates, há uma cítara, representando a música, e a lírica, podendo expressar a dor dos discípulos, mas uma forma de se eternizar não só na filosofia, mas também na arte. Geometricamente, o centro da tela é ocupado pelo cálice, que divide a tela em quatro triângulos, que distribuem dessa forma a carga de imagem que aos poucos se preenchem de detalhes. O cálice também possui um sentido figurado. Nas escrituras bíblicas, possui o significado de sofrimento moral e humilhação, mas Davi opta por distorcer a simbologia, realocando seu significado para simbolizar a honra, a glória e a imortalidade. Para destacar Sócrates, Davi usou uma correta e harmônica precisão de cores, optando por subjugar seus vermelhos nesta peça. Notavelmente, as cores ficam mais vibrantes em direção ao centro da pintura, atraindo assim nossos olhos para Sócrates e o jovem segurando o copo de veneno. Além disso, temos também uma mulher ao fundo. Ali está a esposa de Sócrates, de nome Xantife, que, para muitos, é considerada uma reflexão tardia, pois ela não esteve presente na morte do esposo. Mas o melhor desta obra ainda está por vir. Pode-se lê-la de duas maneiras. Da direita para a esquerda, podemos notar os seguidores do filósofo, que nos guiam através de seu sofrimento, apenas para nos depararmos com a figura de Sócrates, criando contrastes com sua postura desafiadora e firme. Seguindo pelas linhas de seu corpo, somos levados ao ponto de foco máximo, o cálice de veneno. Note como existe um espaço entre sua mão e o cálice, criando respiro e destaque. Continuando, passamos para o carrasco, que se curva de costas em negação, nos encaminhando ao homem sentado, onde os tons se esfriam novamente. É sempre bom perceber em uma obra, desenho, ilustração, como as formas também se diluem, podendo transmitir conceitos, como nesse caso. Aqueles regidos de sentimentos e emoções são retratados por linhas curvas, enquanto o filósofo aparece com linhas mais retas e definidas, evidenciando seu intelecto racional. No entanto,
Quando lemos da esquerda para a direita, a primeira figura é este homem velho, de vestes cinzas, simbolizando um luto. Ali está Platão, que não chegou a presenciar a morte do mestre, bem como está bem mais velho que Sócrates. Mas como? Pois quando Sócrates morreu, Platão tinha entre 20 a 22 anos. Purchaque, escritor, observa que Sócrates se tornou famoso por causa dos escritos de Platão, sobre ele e suas filosofias. Sendo assim, um depende do outro. Sem Sócrates, não haveria Platão. Sem Platão, não chegaríamos a conhecer Sócrates. Assim, temos Platão pensando sobre esse dia fatal, pois toda a cena da morte de Sócrates está na mente de um Platão já velho e cansado. Tudo na cena não passa de uma grande memória de Platão. Por isso, justifica-se uma segunda assinatura do autor, como se aqui fossem duas obras a qual Davi retratasse o presente e também retratasse o passado, imaginado por Platão, a qual o discípulo vislumbra seu mestre em sua última lição. Por isso, o gesto de Sócrates se assemelhará com o de Platão na pintura renascentista de Rafael. O que Sócrates pregou é o que Platão também pregava. Assim, o artista nos coloca sobre uma reflexão sobre a própria essência do neoclassicismo, pois ela é o resgate do passado glorioso dos antigos gregos e romanos, sua filosofia e suas artes. Davi se coloca na posição do velho Platão, que relembra a glória do helenismo. Talvez isso nos diga algo sobre nossas próprias memórias, como o ser humano é capaz de imaginar e lembrar de coisas que talvez nem tenhamos visto, porém acreditamos nelas baseados em nossas crenças e fundamentos. Talvez para Platão, um homem que acreditava que a realidade mais fundamental é composta de ideias, esse fosse o verdadeiro Sócrates, aquele que habitava em sua mente, forte, colorido, enérgico e desafiador até o fim.